Um bom dia a todos os presentes. Inicialmente, eu informo que o item 2 foi retirado de pauta e também informo que foram destacados do bloco os itens 6, 9 e 16. Os processos serão deliberados na seguinte ordem: primeiramente, os itens que compõem o bloco, quais sejam os itens de 6 a 27. Na verdade, o 6 foi destacado, então sobra o 7 ao 27. É, na sequência serão deliberados os itens 1, 4, 5, 6, 9, 16 e o 3. Submeto, portanto, à apreciação da diretoria, os itens que compõem o bloco, ressaltando que as respectivas minutos de votos e atos administrativos estão disponíveis em nosso site desde a última quinta-feira. Indago dos presentes, se tem interesse, destaque de mais algum item do bloco. Não havendo, submeto a votação. O bloco compreendido, então, dos itens 6 a 27, excetos que foram destacados, ou seja, 6, 9 e 16, em votação. Eu voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Próximo item.